Fala galera, bem-vindos ao canal com Busca mais um paz. vídeo. Estamos de volta com mais um A guerra, Destiny 2. desejada ou não, é só o que entendem. Assim os ensinamos, comedores de areia dispersos, gigantes das areias caídos, ceifadores do gelo enterrados, engenheiros de cerco quebrados. Até que ficamos complacentes e Gal nos perfurou com sua lâmina, nos deixou sem ar. Antes da vanguarda mostrar a eles que a luz não é domada tão facilmente, eu deveria ter me imposto, deixado a Legião Vermelha sucumbir à extinção. Em vez disso, assumi a bandeira e vi as vitórias da cidade cegarem nossa lâmina de novo. Deveria ter acabado antes de inflarem nosso ego, antes de nos explorarem, antes de nos forçarem a fazer de um assassino nosso salvador. Outro cabal belicista agora lidera uma frota em Nesso. Chega de esperar. Vamos até lá para enterrar essa frota. Novamente, fala galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. Estamos aqui de volta com mais um Destiny 2. E vocês viram aí? Começou a temporada dos escolhidos. E já temos aí agora. Agora é Cabal. Mais um Cabal pra tornar nossa paciência. Vocês viram aí algumas cenas aí que apareceram na cutscene? Alguma das cenas mostrando os cabais é da Destiny 1. Há uma palavra para paz no meu idioma, mas meu povo não a pronuncia. Em vão. Não teria chamado você aqui se não fosse sincera. Paz? Com os cabais? A treva se acumula nos confins deste sistema. A colmeia a serve. Você cairá por uma, se não pela outra. Meu mundo caiu. Imperatriz Kaito, sinto muito pela sua perda. Todos nós sofremos. Proponho uma aliança. Cabais não se aliam. Conquistam. Ela traiu o próprio pai por Gal. Não pense que ela não vai apunhalar suas costas também. Meu pai era fraco. Faltava-lhe ambição. Igual a você. Olha o bug. A humanidade só sobreviverá se o comandante expandir seus horizontes. Junte-se a mim. Você manterá seu título e fará parte do Conselho de Guerra. Com meu exército e sua luz, os cabais destruirão a colmeia e a frota das trevas. Curve-se. Olha o Osiris, cara, a cara do Osiris. Vou afiar minha faca e nos encontraremos no campo de batalha. É, o conceito de aliança pra ela é inexistente, né? Isso é uma das verdades. É, gente, vocês sabem que eu tenho um monte de coisa pendente pra fazer. Vamos ver. Beleza, a gente vai, já vai começar aqui. Campo de Batalha Colosso. Beleza. Vocês sabem que eu tenho várias pendências aqui no em termos de armamento, em termos de tudo assim, que a gente ainda não terminou de fazer. Eu vou terminar de fazer, né? É, mas eu sei que tem coisas aqui que a gente já perdeu. Até onde eu me entendo. Não, eles não mudaram. Continua o mesmo layout aqui. Nós continuamos com a Europa, Nesso, a Orla Emaranhada, a Cidade Onírica, a Terra, com a Zemeia, o Cosmódromo e o Viajante. Ouça bem, Guardião. A filha de Kalos, a Imperatriz Kaito, chegou ao nosso sistema com a esperança de reunificar o Império Cabal. Vimos um tanque imperial atravessando Nesso.
e Cora acha que tem algo a ver com a investida de Kaido. Quero tropas no local para uma análise melhor. Cara, é tipo assim, o dublador do Zavala era... A voz é totalmente diferente. É esquisito. Guardião, tanque Cabal à frente. Quebre a linha de frente e fique de olho nele. Pode já se esperar, beleza. Vamos recarregar aqui. Ué, gente. Só quatro. Cara, esse aqui tá bem... Porque tipo assim, a gente já começou aqui, já no meio do campo de batalha. Então a gente meio que não tem história. A história é aquilo ali que a gente viu no início.
Cara, que bagunça isso daqui, cara. Objetivo. Pelas informações de campo que você recuperou, acreditamos que um ex-comandante da Legião Vermelha esteja no local, chefiando do solo. Esse comandante era um mero legionário sob o comando de Gal. Ele mesmo puxou o gatilho em uma quantidade terrível de guardiões sem luz durante a Guerra Vermelha. Desde então, tornou-se um senhor da guerra entre os remanescentes da Legião Vermelha. E agora o carniceiro leva a bandeira de Kaidon. Acabe com ele. Divida a liderança no local para que nossos batedores descubram o que Kaidon está planejando. E talvez faça justiça para os guardiões que ele enviou às suas mortes finais. Então, vamos lá então. O negócio aqui é o que? Os cabais aqui é tudo como se fosse Legião Vermelha. Eu não manteve não voltou aquela coloração antiga. Caramba! Tô engasgando aqui agora, hein? Não voltou aquela coloração antiga do onde? Não, vai jogar? Vai jogar. É isso mesmo. Coisa desse pra destruir. Vamos lá, vai vir a segunda onda agora. Cara, tipo assim, tá bem...
Nossa, tá do lado do negócio quando cai. Quando explodiu. Eu pensei que não fosse explodir junto, né? Mas tá bom. Aí, de novo. Tá bom. Negócio que estourou. Esse é o que vale. Falta aquele ali. Mas eu quero. Nossa, caiu em cima de mim. Mano, parei longe pra cacete agora.
sou com imune. Vamos lá. Toma. Segunda onda imune, beleza. Tem que achar. Tá lá. Nossa, cara. Acabou. Acabou com o cara? Não, tá acabado. Ah, doido, cara. Com
sabemos. Deu fora daí, agora! Sessão desafiante. Há um estranho artefato. Você pode evitar. A Vala vai querer ver, né? Tá. Não deu pra ver. Depois você... Se esquecerem, vocês pausem e vejam, cara. Não deu pra... Desculpa. Vamos lá, gente. Trinta segundos, tá. Vamos dar uma olhada no que a gente tem. A temporada dos seletos. Obtém acesso imediato ao... Tá, essa aqui. Cara, essa roupa parece um besouro, cara. Tá maluco? Tá louco, cara. Vamos no... Por causa de extras, os aspectos fragmentos extras disponíveis. Uma coisa aqui. Ó, aqui a gente tem que retornar ao Cobanhão da Ouro, no ar do Falcão Renasce. Ah, legal, olha só isso aqui. Aqui tem o Luar do Falcão, beleza. Aí, maneiro, cara. Bom, há um estranho artefato entre seus spoilers de vitórias. A Vala vai querer ver isso. Apresente-se um novo espaço. Elmo com suas descobertas. O Elmo pode ser acessado pelo mapa navegador da torre. Elmo explorado. Pô, legal, cara. Vamos dar uma olhada nesse Elmo. Vamos ver aqui o que é pra resolver. Destino, torre. Cara, vamos ver. Deixa eu ver se a gente consegue ver algum. Aqui, ó. Eixo de para logística de manobras e operações. Base de operações atuais da vanguarda do sistema solar. Ah, todo mundo tá aqui. Tá, vamos primeiro. Vamos para esse Elmo. Ah, olha. É a parte. Vamos dar uma olhada que vai ter alguma animação aqui e eu encerro daqui o vídeo. Tá, leve o signo das conquistas que você encontrou na mesa de guerra para receber. Será que a Holiday está ocupada mais tarde? Ah, vamos dar uma olhada. Para onde que eu tenho que levar isso aqui? Guardião, bem-vindo a bordo do Elmo, o eixo para logística de manobras e operações. Aqui você encontrará as informações e os recursos necessários para concluir nossas operações mais urgentes. Atualizaremos este espaço conforme as situações no sistema evoluam. Então visite-o sempre para saber das novidades. Tá, então isso aqui é um espaço à parte. A gente vai carregar à parte, pelo jeito, né? Cara, até que é legal. Aí, o espaço até que é maneiro, ó. Sentinelas aqui, mais sentinelas aqui. Cara, ó, legal. Mas para onde que eu tenho que ir? Mesmo de operações de guerra, a seta tá pra cá, nesse terminal daqui. Então vamos primeiro nesse terminal aqui. Vamos interagir com ele aqui. Guerreiros do Império, eu vejo
vejo a sua fúria. Há anos vocês esperam ser resgatados por seus líderes. Mas o tempo não modificou sua natureza. A raiva de vocês se traduz no brandir do facão, no tranco do escudo, no estouro do canhão. Eu lanço um desafio ao que restou da Legião Despedaçada. Provem seu valor, lutam. Os ritos antigos revivem. Os vencedores se tornarão os primeiros membros do meu conselho de guerra. Somos cabais. Comemos montanhas, bebemos oceanos. Tá doido, cara. Como é? Bicho louco, maluco. É, eu vi aqui alguém aqui. Eu vou me mostrar pra vocês. Pra vocês entenderem quem é. Né? Todo mundo tá aqui, beleza, não sei o que, bonitinho, legal. Nós temos um NPC aqui parado aqui, que é quem? É o Corvo. É tipo assim, é porque eu não joguei, mas quando termina a campanha do Fioranato, é, uma das coisas que a gente faz é libertar ele da garra do Aranha. E ele vem com a gente, né, pra torre, exatamente como ele é, um guardião. Só que o que que acontece? Né? Todos os guardiões odeiam ele porque é o Drensov, né? E foi ressuscitado por um guardião. Há quanto tempo você tá parado aí? Né? Pela luz, mas, né? E é tipo assim, e meio que ele voltou a ser o que era. O conceito inicial, original dele, que é o... Isso aqui eu não sei, isso aqui é o quê? Olha, tem... The user... Ah, tem algumas coisas aqui, cara. Bem, vamos aqui pra mesa aqui, vamos ver o que é essa mesa aqui. Que nós temos aqui na mesa. Vamos interagir aqui. A mesa de guerra. A mesa de guerra tem uma notificação de Osiris. Seu trabalho foi impressionante. Você receberá mais informações em breve. Mas no meio tempo, tenho novidades sobre o artefato cabal que você encontrou em Nesso. É conhecido como Sino das Conquistas. Eu enviei mais detalhes, mas em suma, ao pegar esse sino, você se declarou oficialmente como desafiante do Império Cabal. Os comandantes de Kayat. Gente, eu vou demorar pra pegar como é que se fala esse nome da filha do Carlos. Virou atrás de você até que consigam te matar ou recuperar o sino. E recuperar o sino. Foi uma jornada arriscada, mas... creio que podemos usar isso a nosso favor. Nos falamos de novo em breve. Sino das Conquistas. Esse aqui é o artefato da temporada. Né? Parabéns por atrapalhar os cabais em Nesso. Quem dera, esse fosse o fim da história. Infelizmente, isso é só o começo. A Imperatriz Kaito despontou com uma nova cara do Império e exigiu que ele jurasse lealdade. A conversa foi um sucesso. Como você pode imaginar. Através de suas informações, sabemos. Ex-membros da Legião Vermelha e outros cabais desgovernados disputam vagas no Conselho de Guerra de Kaito. Para impedir a reunificação dos cabais, vou montar uma equipe para eliminar seus pretensos comandantes. O Sr. Saladino será o comandante e Osiris tratará diretamente comigo como meu conselheiro. Ele nomeou um novo caçador, Corvo, para ser o perito em reconhecimento. Como sempre, Amanda Holiday fará a cobertura pelo ar. Sua missão é simples, derrotar os comandantes de Kaito no sistema solar. Sem líderes, brigas internas dos cabais impedirão Kaito de obter poder de fato.
Se perdermos essa oportunidade, inevitavelmente enfrentaremos outra guerra. Boa sorte. Então, agora a gente começa aqui a nova temporada. O negócio que vai ser... Vamos ver como é que vai ser. A outra temporada, vocês viram aí, como eu jogo pouco Destiny, né, então eu não tenho muito o que fazer aqui. Vocês sabem muito bem disso. Tá, infelizmente... Né, gostaria que o jogo ainda tivesse mais interessante para poder trazer mais coisa para vocês aqui. Mas não é bem assim que a banda toca, né? Mas a gente faz o possível. Vamos lá. Teste de desafiante. Derrotar o comandante Dracus deteve a ofensiva Cabal e Nesso. Mas essa não é a única preocupação da vanguarda. Cabais por todo o sistema solar começaram a disputar a atenção de Kaito, na esperança de entrar para o conselho de guerra dela. Não podemos permitir que isso continue. Ozeli desenvolveu uma estratégia para rechaçar a incursão dos cabais imperiais sem começar uma guerra. Kaito usa uma tradição ancestral dos cabais, o rito de provação, para fazer comandante da Legião Vermelha e do conselho de guerra dela e trazê-los de volta ao Império. Qualquer desafiante pode participar dos ritos. O alto comando da vanguarda solicita a todos os guardiões que ataquem quaisquer candidatos do conselho de guerra. Com cada rito interrompido, criamos fraturas na autoridade do Império. Ah, legal. Aí é aquele negócio. A gente vai atacar um a um até o final. Vamos lá. Teste desafiante. Fale com Osiris e o Corvo perto da mesa de guerra no elmo da torre. A estratégia de Osiris para repelir cabais imperiais envolve tomar proveito de uma antiga tradição cabal chamada rito de provação. Qualquer desafiante pode desenvolver nos ritos. O alto comando da vanguarda quer que você obstrua o máximo possível dos ritos de provação, atrapalhando assim o recrutamento de cabais. A gente ganha ouro cabal. Vamos ganhar um engrama umbral, olha que legal. Pô, cara, gostei, maneiro. Altas grávidas. Nave. Em resumo, eu nunca vou pegar essa nave aqui, porque eu nunca vou chegar no nível... Não vai dar, eu não vou ter tempo de chegar no nível 22 de reputação. Vamos lá então. Vamos falar aqui com o Osiris, que eu tenho que ver aonde tá o Osiris. Ah, o Osiris apareceu aqui. E o Corvo do... Olha! Oi, Corvo! Oi, Osiris! Esse estilo é a sua cara. Espólios da vitória no Arrecife. O Centelha escolheu os materiais. Você não me deixou pagar por nada. Se você quiser me pagar, nunca tire essa máscara do rosto. Ela protegerá você da ignorância da cidade. Eu sei. Se isso for o necessário para fazer a diferença, eu concordo. Eu já tive que me disfarçar por essas ruas mais vezes do que você imagina. Mas eu fui acolhido. E com paciência e cautela, você também será. Ah, guardião. Saladino falou muito bem do seu ataque. Aquele tanque deles não é tão poderoso quanto um senhor do ferro. Saladino manterá a linha, então podemos focar em outro lugar. Precisamos de nomes, exemplos. Meus amigos do Arrecife disseram que esses comandantes da Legião Vermelha não passam de fanfarrões e brutos. Eles querem a atenção de Kyrol e não são nada sutis. Vamos usar isso para direcionar a nossa fúria. Criem um vácuo de poder e deem aos cabais o que eles merecem. Dispensados. Juntos na ação. Estou começando a achar que vocês gostam de me ter por perto. Beleza, vamos... Mesa pra cima de guerra, teste movimento, descodificador, umbral e o... Eu adoro quando ele faz isso comigo. Vamos abrir aqui, porque aqui é melhor pra gente poder ver. O decodificador umbral e remodelador prismático foram confiscados pela vanguarda e realocados no elmo.
Existe o decodificador umbral para obter a jornada decodificando a treva. Então a conclua. Beleza. Vai ser igual o cara do derivante. Provavelmente a gente vai ter que carregar toda semana. Deixa eu dar uma olhada aqui. Temporada. Vamos reivindicar aqui. Não, nós já temos aqui o nosso arsenal. Vamos botar isso aqui primeiro. Depois a gente manipula os níveis. Tá, não é lá essas coisas não, mas tá bom. A gente vai chegar na... Vamos aqui começar aqui. Fuzil de pulso. Fuzil de batedor, pistola, submetralhadora. Vamos desbloquear do arco então. Aqui até eu escolher com quem que eu vou ficar. Deixa assim por enquanto, depois eu escolho uma outra coisa aqui. Depois eu mudo o coisa aqui. A gente já tá. Deixa eu aumentar o nível aqui. Depois a gente vê isso aqui. Vou ter que acumular um cadro de modo de aprimoramento, não tem problema. Galera, eu vou ficando por aqui. A gente vai ver daqui a pouco no próximo vídeo. Vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima, com mais vídeo. Valeu!